quilombo, somos todos nós. Luta por liberdade do nosso povo, a terra, a nossa cultura. O tempo passou e a luta parece nunca acabar. A cultura da escravidão parece não ter fim. O negro nunca teve direitos. A injustiça de ontem são as vozes de hoje. Negro não é cor, é raça, existência. Regada a suor e lágrimas, a flor negra desabrochou. Pedra por pedra ergueu-se o refúgio, levantando a poeira de um passado sofredor. Na fazenda, meio à paisagem ondulada, Tarsila transformou a história em cor. Eu era criança e eu queria um anel. E como eu não tinha, meus avós não podiam dar, então eu peguei um guarda-chuvinha de guarda-chuva, né? Aqueles coisas de guarda-chuva, e enfiei no dedo. Enfiei no dedo, aí passado umas horas o dedo começou a inchar, ficar roxo. E como a gente morava na fazenda da Dona Tarsila, meu avô levou eu na casa dela, né? Pediu para ela dar uma olhada. E ela viu que tava, o dedo tava ficando vermelho, tá ficando roxo. Aí ela quis tirar. Aí ela pegou uma serrinha e começou a serrar o dedo lá e tirou. E prometeu para mim que ia trazer um anel para mim. E na semana seguinte ela foi para São Paulo e ela trouxe o anel, que até é esse que eu tô com ele. Esse é o presente que eu ganhei da Dona Tarsila, né, que eu guardo pro resto da minha vida. Em 1873, foi inaugurada a Estação Ferroviária do Quilombo, uma das mais antigas da Companhia Ituana. Seguia de Itu a Jundiaí e dali para Santos, destinada ao embarque da produção cafeeira. Devido à grande presença de negros, o local passou a ser conhecido como Quilombo, hoje bairro de Itupeva. Eu nasci e fui criado aqui no Quilombo, eu nasci nessa casa aqui mesmo. E quando eu era menino, eu fiz uma viola de pau com uma linha de pescar. E aí eu tocando essa viola, cantando o Menino da Porteira. E o vizinho ao lado estava nas últimas para morrer. E ele... aí meu pai chegou e falou: menino, você para de ficar cantando aí, porque você... a pessoa está morrendo e você está cantando aí. Mas é a noção do menino, né? Eu amo o Quilombo, eu tenho raiz aqui, meu umbigo está enterrado nessa casa. Eu amo esse lugar. Em nossa bela Itupeva, no interior de São Paulo, mais precisamente no bairro do Quilombo, conta-se uma história de uma artista muito famosa que viveu por aqui, Tarsila do Amaral, neta de um fazendeiro rico e dono de escravos. Em sua época de meninice,
passou parte de sua infância correndo entre as belas pedras que compõem este lugar. Ao olhar este lugar, percebeu-se que com Tarsila também vieram o progresso, a poluição do rio e a degradação deste ambiente tão belo em paisagens e história. Eu nasci aqui no Quilombo, onde a Tarsila gostava muito, e eu tenho o mesmo interesse dela, assim. Eu peguei e fui criado aqui a minha juventude, mudei, fui embora para a cidade e hoje retornei aqui por causa do lugar ser um ambiente muito agradável, um lugar muito tranquilo para a gente se viver, em vista daí do dia a dia da cidade, né? Então eu procuro terminar a minha vida aqui no Quilombo aqui, e procurar buscar uma melhoria para o bairro, que é um excelente local. Muita gente frequenta esse Quilombo e eu amo ele de coração.